medo, terror, susto, gritaria, susto, suspense, aflição, susto. Pra que passar por isso? Eu não consigo entender o que é que faz uma pessoa gostar de assistir filme de terror. Tanto tipo de filme pra assistir e você escolhe logo o pior. Pode assistir um filme de comédia pra dar uma risadinha? Pode assistir um filme de comédia pra dar uma risadinha. Pode assistir um filme de ação pra ver o cara sozinho com a pistola matando um exército sem levar nenhum tiro? Pode assistir um filme de ação pra ver o cara sozinho matando um exército sem levar nenhum tiro. Pode assistir um de romance com a namorada, pra ficar românticozinho, dar uns beijinhos, ficar de amorzinho? Pode também. Mas não, quer assistir uma desgraça de um filme de terror, que é pra ficar tomando susto toda hora, pra ficar vendo um monte de espírito e satanás entrando no corpo das pessoas. Meu irmão, se eu quisesse ficar vendo algum monstro, eu ligava a televisão na hora que Dilma estivesse fazendo algum pronunciamento lá do Planalto, ou então no domingo com Regina Casé apresentando Esquenta. Mas com certeza eu sei que tem alguém aí dizendo: ah, eu não tenho medo de assistir filme de terror não, fica dando risada quando eu tô assistindo. Tu fica dando risada? Mas na hora que tu vai dormir, desgraça, eu sei que tu se cobre dos pés à cabeça e fica cantando música evangélica. Tu fica dando risada, mas quando tu vai escovar teu dente, tu fica olhando pelo espelho do banheiro pra ver se não aparece ninguém atrás de tu com uma faca na mão querendo te matar. Ou então, quando tu tá no computador de madrugada e tem algum espírito atrás de tu, olha tuas conversas no Facebook lá. Tá pensando que eu não sei não? Eu tô ligado em tudo, meu filho. Eu, particularmente, tenho medo da desgraça de assistir filme de terror. Aqui é o medo normal que todo mundo tem. Aqui é o limite do medo. E aqui é o medo que eu tenho. Mas não é medo do espírito sair da tela e querer me matar. De Satanás, Lucifer, querer me matar quando eu tô dormindo, não. É porque filme de terror é feito pra você tomar susto. Você sabe que você vai tomar susto. A musiquinha de suspense tá aumentando. Você sabe que tá chegando a hora de tomar susto. Mas o que que acontece? Você toma um susto. Todas as vezes que eu assisti filme de terror, foi contra a minha vontade. Era sempre porque a maioria da galera queria ir, eu tinha que ir também, né? Mas toda vez que acabava, eu falava a mesma coisa: nunca mais eu assisto essa desgraça desse filme. Mas sempre acabava indo de novo assistir. Mas o que eu acho mais foda é quando você vai assistir um filme de terror e você sabe que aquele filme ele é pura mentira. Aí você vê o nomezinho lá embaixo: baseado em fatos reais. Porque lógico, é bem cotidiano assim. Você tá em casa, passando uma cadeira andando sozinha na sua casa. Você tá almoçando assim, uma faca sai voando sozinha. Você olha pra escada e tá sua irmã descendo de cabeça pra baixo, vomitando tudo verde. Normal, normal. Pra mim, a única cena que pode ser baseada em fatos reais é quando o demônio possui a pessoa. É da sua namorada, quando ela acaba de acordar, com o cabelo nas alturas, o olho cheio de olheira e a cara toda inchada. Mas o bom é que você pode medir a intensidade do filme pelo nome. E na maioria das vezes, sempre tem um mal no nome. A volta do mal, a origem do mal, a floresta do mal, a noite do mal, domingo legal. Oh, aquele ali é só de monstro mesmo. Oh, piada paia da porra. Mas é bom tu tomar cuidado, né? Porque vai que tu tá assistindo esse vídeo de madrugada aí sozinho em casa, tá apagado, não tem mais ninguém assim. Aí vai que acontece alguma coisa assim. Ah! Então é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, você já sabe o que é que você faz, né? Você clica aí no curtir, deixa o seu like aí pra eu ficar sabendo que você gostou mesmo do vídeo. Você se inscreve aqui no canal, que é pra você não perder mais vídeo nenhum. E assiste também os vídeos anteriores. Então é isso, valeu e até a próxima. As notícias em qualquer hora, em todos os lugares, para você ficar atualizado. Folha do Estado Online, repaginado, dinâmico e com muito mais informação. Acesse www.jornalfolhadoestado.com. Folha do Estado, renovado. Você mais informado.